Senhor Jesus e amado Deus, muito obrigado por mais um dia de vida. Pedimos perdão pelos nossos erros e falhas cometemos diante de Ti, Pai. Mas também te pedimos, Senhor, que o Senhor nos leve em segurança, Senhor, nesta viagem, Pai. Senhor, nos livra do homem mau, do homem fraudulento, de qualquer laço ou acidente que venha acometer no meio dessas estradas, Pai. Pai, nos livra de todo mal, não só na ida, mas também na volta, Senhor. Te agradecemos, crendo na vitória, porque a vitória é nossa. Em nome de Jesus, amém. Gente, paramos aqui Acho que não é não. naquela lagoinha Não, aqui, aqui, ó. ó. Tá parecendo um jacaré ali, Tá vendo ali, ó? dentro do rio. Ah, jacaré, jacaré! Olha, parece a cabecinha dele. Lá na frente é um pato, ó. Lá é um pato. Mas aí deve ter. Deve ter muito jacaré aí. Gente, aqui a gente já tinha chegado na roça. O pessoal estava ali, ó, no terreno. Ali é uma construção que o meu primo, minha prima e meu primo estão fazendo a casa deles ali. Aí meu esposo veio ajudar, tá fazendo um muro ali para eles a princípio. E lá no fundo tem os pedreiros que estão construindo a casa, ó. E aí tava todo mundo ali. Aí eu resolvi gravar um pouquinho, né, da rua aí, né. Ali é meu primo lavando o carro dele. Vou atualizar como que tá o muro. O YouTube. Ó, a fiscal chegou. Tá torto aqui. Tá torto ali. Agora eu tô gravando com iPhone. Quer dar conteúdo? Ó, Mas a maçã desse iPhone seu aí tá inteira. agora eu tô gravando com iPhone. Você comprou na onde? Lá, aquele lá, na firma. Tá inteira a maçã, não tem amor Sua cara você tá respondendo ainda. Você é vacilão. Matheus, tá não, mano? Vai. É chave. Aí, galera. O pedreiro ali, ó, o M. Aqui é assim, gente, ó. Aqui é assim, ó. É um pedreiro e milhões de fiscais. Bora pegar pau, pegar lenha. Vamos buscar os pau. Bora buscar lenha pra nós. Buscar pau. Acender fogueira. Que histerismo! Meu Deus! Tudo isso por causa de um jambo verde, gente. De lenha você tá mexendo é com jambo? Pega esse outro aí pra mim. Eu quero. Pega esse outro aí, moço, ó. Você pegou aí do lado? Eu quero também. Tem um ali, ó. Tá bom. Você tá comendo já? Deixa eu Deda vai pegar pegar, meu olha lá. celular. Deda pegou. Olha, gente. Que delícia de jambo. Olha. Ô, Dó, fico com dó de arrancar esse trem verde. Olha como que tá cheio. Tá cheio de tecido. Gente, olha isso. Essas lenhas vai cair nada. Aí, faltou? Pronto, achamos as lenhas, gente, ó. Você arrumar alguma coisa aí, Joyce? Isso aqui tem espinho, viu? Cuidado. Brabo, ó. Ah, vai de trato grande mesmo. Grandão. Olha o que eu achei. Olha ali, gente, que coisinha linda. Esperando a mamãe ali na estrada. Jambo, quem vai aí? Acho que já tá bom já, ó. Já dá uma fogueirinha já, gente, ó. Tomar cuidado com o carrapato aqui, viu? Nesse meio mato aqui, porque esse carrapato tá matando. Meu Deus, a labuta. Olha como que eles arrumou o carrinho. Olha a situação. Não sabe nem ser da roça. O carrinho mesmo fica lá. Fica na esperada. Meu Deus. Vocês perderam o costume da roça. Não é da roça, não.
Glória a Deus, gente. O rio vaziozinho, que esse calor, né? Oh, que esse frio, né? Dedo dos garranchos. Um calorão daquele. Ó, gente, ó. Aqui, nós na fogueirinha. O dedo dos carrapatos, dedo. A outra já tá deitada no meio das pedras. Aqui na resenha. Neném, ó, vamos parar de mexer com fogo, viu? Estamos voltando embora pra casa e hoje nós estamos fazendo outro caminho. Estamos passando por outra estrada, ó, e tem um lago tão da hora, top aqui, gente. Chegando nele. E tem jacaré nele. Olha, tá bem movimentada a água, olha. Vamos tirar umas fotos? Eu tenho medo de descer aí. Deixa eu tirar uma foto dele. Paradinho, Emerson. Tá mexendo, eu acho que é o jacaré que tá mexendo aí. Gente, olha como que tá. Jacaré pulando em nós aí. Gente, que lindo, gente. Só desse lado. É um açude. Na verdade, é uma... Que lindo. Deixa eu tirar também. É uma lagoa. Eu te mando, mano. Muito lindo, né, pessoal? Deixa eu... Aqui é o gramado, pessoal. Acho que muito tempo da minha infância eu passei aqui. Meu avô morava aqui, tinha uma fazenda aqui. Aqui é a vilazinha, meu avô morava pra lá, ó. Lá naquela estradinha lá, onde a gente ia. Nós ia naquela trilhazinha lá. Tira a pedra preciosa. Olha, gente, ó. Aqui em Minas é a terra que tem mais Esse túnel o pessoal costuma fazer aqui. Aqui na redondeza tudo é cavando, escavação, né? Procurando pedra preciosa. Divide comigo aí, se achar um aí. Olha a aguinha. Nessa estrada aqui, gente, também tem aguinha no meio da estrada. A gente passa em cima aqui, agora tá bem rasinha. Aí não tem muito não, mas quando tá chovendo, quase um rio. Ó. É um córregozinho que desce, gente, lá assim. Estamos chegando, gente, na cidadezinha aqui que se chama Catugi. Aqui é a cidadezinha de Catugi. Assim. Colocaram a plaquinha de Catugi, ó, que top. Agora só tô flotando. esse coraçãozinho. Só tô flotando que não põe, eu amo. Oh, agora tem ali, ó, eu amo Catugi. Ah, tô mostrando pra você. Eu amo Catugi. Cadê? A menina foi embora? Já. Gente, já chegamos em casa, graças a Deus. Tivemos um final de semana muito gostoso. E fiquem aí com essas imagens lindas desse lugar maravilhoso. Espero que tenham gostado do vídeo. Beijinhos e tchau, tchau.